tchau, gente. Tchau. Alguém tem vai dar sempre, né? Será que eu também estou ouvindo? Volte! Vai embora! Não, vai embora! Vai embora! Vai embora! Essa devia ser a mãe. Está assustado e morrendo de fome. Não deve ter mais de 6 meses. Deve ter uma mamadeira na cozinha. Não faça isso. Ele não come umas 12 horas. Não vamos fazer nada enquanto não atirarmos daqui. Talvez alimentar faça parte do processo da doença. Os que não comeram talvez tenham durado mais. O que quer que seja, com o nosso oxigênio se esgotando, nós não podemos arriscar. Mas espera aí. Essa foi a maior vitória. Um sobrevivente. Pena ele não poder dizer o que aconteceu. Pode ser que sim, se sobreviver. Foram vocês. Me dá isso aqui. Você não é humano. Todo mundo morreu. O que houve? Fala!
cidade está acabada. Totalmente contaminada. Cuidado, senhor, esta é uma transmissão aberta. Sei muito bem disso, Mancheque. Ordene um 712. Precisamente. A cidade precisa ser neutralizada. Casa Branca, 14h40. O presidente já se decidiu quanto à ordem para o 712? Ele não precipita as coisas, Dr. Robertson. Primeiro terei de inteirá-lo de todos os pormenores. A maior preocupação do presidente são as consequências internacionais. O que pensa disso, senhor secretário? É contra o Tratado de Moscou de 1963 disparar armas termonucleares na superfície. Os russos terão que ser informados particularmente que iremos cauterizar a área. Em seguida, irão fazer inúmeras perguntas. Algumas que não desejamos responder. Mas isso levará horas. Deus sabe até onde a contaminação poderá se alastrar até lá. Sim, chefe. Sim, senhor. Sim, senhor presidente. O presidente decidiu adiar a ordem para o 712 por 24 a 48 horas. Mas Em lugar disso, ele convocará a Guarda Nacional para fazer um cerco ao redor de Piedmont. Esse é o seu departamento. Salvo e seguro. devia ser deixado com os cientistas. É um erro colossal. Diga ao presidente que eu disse isso. Não, mas eu lhe conseguirei uma entrevista. Por decisão de quem, general, foi escolhido o local para Whitefire? Realmente pelo Dr. Stone. Pareceu ideal a ele por ser bastante remoto. Não havia nenhuma área habitada próxima do Whitefire num raio de 200 quilômetros. Las Vegas fica ao norte, Phoenix ao sul, Los Angeles ao oeste. Não ficaram preocupados de que a contaminação pudesse chegar até elas? Sim, senhor, ficamos. Mas o Dr. Stone e o Dr. Robertson garantiram ao presidente que a Whitefire era a prova de falhas devido ao mecanismo atômico de autodestruição. Os militares tiveram que aceitar. Município de Flat Rock, Nevada, 11h55. Podiam ter mandado um bom motorista me buscar naquela imitação de pista. Eles mantêm o mínimo de pessoal por motivos óbvios. Você está perdido. Ninguém passa por essa trilha de cabra há anos. É assim que deve aparentar. Gastaram $50 mil nisto. Para fazer os buracos? Apagando as marcas de pneus. Aqueles grandes tratores tiraram todas as marcas. É que passou muito equipamento pesado por aqui. Cadê o nosso líder? Devemos encontrar com ele com